Sincon, sono italiano di Florenza e faccio 2 anni che moro qui in Brasile. Acabei conhecendo o Dimitri, que é atualmente meu namorado. Foi ele o primeiro que me falou sobre o Brasil. Então, agora faz 2 anos que estou morando aqui e estou buscando um emprego. A minha paixão pela moda começou desde pequena, graças aos meus pais, que de toda a vida trabalham com a moda. Então eu fiquei apaixonada desde criança, ficando com eles, vendo eles trabalhando, grande quantidade de roupas, então sempre ficava lá olhando para uma peça, para outra. E depois tive muita chance, porque meu pai sempre falava que okay, pode pegar, então eu ficava, ah, obrigada, sempre assim. Gosto de mixar um pouco de tudo, então a minha grande paixão são o brechó, então gosto de mixar as peças mais antigas, pode falar isso, antiga, com as peças mais novas. Então, eu faço sempre as compras onde vou, quando viajo, vou sempre olhar para os brechó mais perto, para achar algumas coisas, né, única. Então, posso definir o meu estilo assim, mix de tudo. Minhas marcas preferidas, internacionais, são a Burberry. Eu gosto muito daqueles vestidos mais amplos, floreais, assim, acho muito sexy e femininas. A Dolce & Gabbana, gosto muito, acho que também é muito sexy, representa o meu ser italiano, acho que é realmente uma marca que representa a mulher italiana. E o Castel d'Ajac, que fui francês, um estilista francês que foi um pouco a minha primeira inspiração para o meu trabalho também. São as peças mais loucas, assim, pela vida especiais. Gosto muito da Alaïa e Prada, acho que são clássicos, mas confortáveis, ao mesmo tempo sexy, alto, tem tudo. Nacionais, gosto muito da Neon, e acho que parece muito com Castel d'Ajac, então uma coisa diferente, mas também agora com ele, Leonardo Lorenzo e a Lissarci também. O Amish Slam per un bikini, claro, mas compro muito da Schultz também, Alessandra Birman, assim. A ideia da minha marca surgiu quando estava morando em Paris, estava trabalhando para um outro designer de acessório italiano que se chama Couture Mondello. Então, o trabalho dele me inspirou bastante, mas também tive a vontade de ter algo que ninguém tinha. Então, aconteceu por caso, porque tinha um amigo que brincava de livro, fazia tipo uma estátua, uma coisa muito linda para a sua escola de arte. Então sempre ficava com bastante Lego lá perto de mim e um dia eu falei, vou fazer uma bolsa feita com peças de Lego. A primeira ideia era cobrir totalmente a bolsa, depois falei, não, vou fazer uma escrita logo, que no momento era a máxima inspiração e sempre é a minha máxima inspiração, amor. Então escrevi essa palavra aqui, essa logo assim, nessa bolsa que eu tinha velha na casa, e eu fui para uma festa com essas peças e foi incrível que todo mundo me parava falando, perguntando, ah, onde você pegou essa peça, é incrível, ah, eu quero, foi eu que fiz, ah, incrível, então eu falei, mas aonde posso comprar? E eu, ah, me escreva no e-mail, vamos ver, posso fazer uma para você, depois tipo 20, 30 mil,
sabe, cada dia fui embora para a festa com minha bolsa, eu comecei a falar, bom, acho que pode ser que possa virar um negócio. Então eu pedi coragem, porque tem que ter coragem, talvez. Então deixei meu trabalho, falei com meus pais, acho que vou começar esse projeto, você pode me ajudar, então ele me ajudava no começo. Agora está dando certo, depois de 2 anos. Estou fazendo também acessórios, então fiz aquela cruz, que, não sei, eu adoro, as pessoas gostaram bastante. Estou muito feliz porque aqui no Brasil funciona, tem várias multimarcas que vendem. Agora estou vendendo também para o Rio, para Fortaleza, para os estados. E também o que aconteceu é que lancei um negócio aqui no Brasil, lá fora, então na Europa começaram a me contactar, que agora, como todo mundo sabe, o Brasil está muito famoso. Fui muito feliz de falar que também a minha marca ficou famosa aqui. Marca daqui a pouco pode se encontrar na Farfetch, por isso também que aceitei de ser uma embaixadora, sou muito feliz, porque acho que a Farfetch é realmente uma das melhores e-commerce que tem no Brasil, mas também lá fora. Toda a marca que eu mais gosto pode ser encontrada, então acho incrível, por isso que aceitei. Então o que quero dividir também os clientes da Farfetch, com todas as pessoas, é o que eu mais gosto, então, no site, quero dividir essa minha paixão para a moda, escolhendo as peças que eu mais gosto na Farfetch, esperando que as outras pessoas também gostem. Com a Farfetch, que já é uma entidade bem conhecida aqui no Brasil e também fora.